Então já aprendemos a fazer ali a integração com o GitHub nas nossas pastas de várias formas diferentes, né? Agora a gente está no modo mais fácilzinho, né? É o modo mais de boa ali para a gente fazer. A gente vai lá, só clica nos botõezinhos, fácil também, né? A gente aprendeu de várias maneiras ali para você ter várias opções, né? Então, na onde ali que seus projetos for trabalhar, usar um jeito ou outro, você já consegue ter uma noção básica ali dos comandos, né? Mas esses são apenas comandos básicos. O GitHub é uma ferramenta muito, muito extensa, né, e versátil, com muitas e muitas utilidades. Então, não foque apenas nesses conhecimentos básicos que você aprendeu comigo, né? Depois pesquise mais, busque mais conhecimento, porque o GitHub é uma ferramenta excepcional aí, beleza? Então, agora a gente vai aprender a fazer o quê? Ah, agora é clonar, né? Eu quero clonar, só que agora via VS Code. Então, eu vi um arquivo, eu vi um projeto bacana, achei ali, achei o link, né? Muitas pessoas disponibilizam ali no YouTube ou até em cursos mesmo, né, para você ter acesso ao material. Por exemplo, eu poderia disponibilizar todos os códigos dos nossos cursos, né, via link GitHub, e aí você consegue clonar isso aí também, beleza? Então, eu achei o nosso projeto, né, eu vou usar o nosso repositório mesmo e vou pegar ele e vou clonar. Mas para isso eu vou criar uma nova pasta, né? Porque eu já tenho esse aqui, esse arquivo, né, simulando que seria um qualquer aí. Mas eu vou criar uma nova pasta aqui, ó, só pra gente referenciar ele, tá bom? Então, nova pasta, eu vou colocar aqui, ó, clone, tá bom? Porque a gente já tem esse projeto que a gente já usou na aula anterior. Então vou colocar aqui, ó, clone, né? E vou salvar essa pasta de documentos. Depois a gente vai referenciar ela no VS Code. Então abriu o VS Code, né? E se você tiver aqueles arquivos com várias opções, você vai ter que criar um do zero, né? A gente não vai referenciar a nossa pasta por enquanto. Você vai ter que criar um arquivo no VS Code do zero. Se você tiver com outro arquivo aberto aí, salva ele. E você pode vir aqui, ó, em arquivo e nova janela. Aqui, ó, nova janela, tá bom? Então salva o que você está mexendo e aí a gente vai abrir nessa nova janela aqui. Vou até abrir aqui, né? Vou fechar essa e vou abrir a nova que a gente abriu. Então tá, já abri o nosso novo aqui, né? Então tá zerado, não tem nada, não tem pasta, não tem arquivo nenhum. E aqui nas opções, né? Em cima eu posso criar uma nova pasta ou então eu posso clonar o repositório. Já aparece a opção pra gente aqui no Git, né? Porque a gente já deve estar logado aqui. Ou então você pode vir aqui no controle de código também, né? Embaixo aqui da lupinha e vai estar essa parte aqui, ó. Open folder, quer dizer, vai abrir uma nova pasta. Ou então a gente pode clonar o repositório, que é o repositório do GitHub. Então vou selecionar essa parte aqui, ó. Clone é repositório. E ele vai falar assim, ó, clonar no GitHub, né? Então eu posso fazer o quê, ó? Forneço o URL do repositório e para a gente selecionar a origem, né? Onde que eu vou extrair esse clone, né? Eu vou lá no meu GitHub, esse aqui, ó, é nosso, né? Nossa pastinha que a gente criou na aula anterior, mas simulando que você achou na internet. Você vai vir nessa parte de código aqui, né? Vim de código e pode copiar o URL. Geralmente é o que aparece aqui em cima também, vai dar na mesma aí, tá bom? Então eu vou copiar aqui embaixo, né? Nesse código e vou gerar o nosso URL aqui. Vou botar lá no nosso VS Code. Vou novamente, né, clone repositório e vou colar o link aqui em cima. Então já mostrou, né, o nosso Git aqui. Eu vou dar um Enter. Ele vai carregar isso para mim. Agora mostrando, ó, escolha uma pasta para clonar o nosso Git, né, o nosso URL ali. Eu vou vir em documentos, vou navegar até a nossa pasta aqui, ó, cadê a nossa pasta clone, tá vendo, ó? Eu criei uma nova pasta lá. A gente poderia criar aqui nessa parte também, né? Poderia vir aqui, botão direito e novo em nova pasta. Mas a gente já criou antes, né, para facilitar. Então vou selecionar essa pasta, onde que ele vai salvar o repositório de destino, né? Então aqui, ó, selecione como destino do repositório. Se eu vim aqui, ó, e selecionar como arquivo de destino, ele vai carregar para mim. E agora, ó, deseja abrir o repositório? Sim, vou abrir ele aqui. Ele já vai abrir um VS Code, né, com todas as nossas extensões já clonadas, né? Então aqui está certinho, ó. Tudo que eu tenho aqui no meu GitHub, ele já abriu o nosso VS Code com um novo projeto, né? Então certinho, ó, nossas pastinhas aqui, o gitignore, né, que são os arquivos que a gente ignorou. E notem que, ó, na aula anterior a gente ignorou a nossa parte de sample.txt, né? Então eu clonei o repositório, foi até bom a gente fazer essa aula de clone para você ver que o arquivo que você ignora realmente não vai para o público, né? Então ele não está aqui. Então aquele arquivo de senhas que a gente tinha no projeto anterior já eu não consigo ter acesso a ele aí, tá bom? Bom que a gente já treinou na prática tudo. E o nosso arquivo está aqui. Se você também quiser, por exemplo, ah, eu clonei o arquivo, né? Está na nossa pasta aqui, mas eu quero inserir novos arquivos aqui. Eu posso inserir também, que é tranquilo, né? Muitas vezes a gente aproveita isso. Então eu peguei um código aleatório aqui, eu quero dar sequência nele. Então eu posso copiar e colar o código, né? E editar para a minha versão, né? Eu posso mudar ali algumas variáveis e por aí vai. Então eu posso vir e adicionando meu arquivo aqui e aí trabalhar conforme a gente já vem fazendo, né? Em aulas anteriores, e aí a gente vem fazendo todas as nossas programações aqui. E aí você pode fazer a mesma coisa. Se eu editar qualquer coisa aqui, eu posso vir no controle, né? Se eu tiver ligado aqui, eu posso vir e publicar todo esse meu novo projeto agora lá no GitHub também, deixar tudo salvo lá, né? Tanto no público, para a galera ver e compartilhar, quanto no privado também. Então, até as próximas aulas. Depois, quando eu achar mais alguns comandos, né, que sejam ali úteis para você no dia a dia ali de iniciante, eu vou trazer também e vou deixar salvo nossos módulos bônus ali. Então, até as próximas aulas.